Olha, uma lava-louça de 10 serviços, como é que ela é? 220 volts. Aqui na loja tá por de 4 mil por 3.999. Olha como é que é o painelzinho dela. Ó. Ah, pá, ela abriu aqui. Olha como é que ela é por dentro. Ó. Ó. Ela é Brastemp e ela é desse jeito, ó. O que vocês acharam? Ó. Bem legal, né?